Vou jogar um código aqui então. Eu vou testar uma vez. <laughs> Eu reinstalei um jogo. Meu Deus do céu, tu tomou esse combo também, Turalho? Tô bem. Vou dar uma chance. Ocorreu um erro ao iniciar o jogo. Siga os passos desse artigo de suporte para resolver o problema. Ok, falar que eu não tô mentindo, tá? eu vou defender solo mesmo? Isso aqui, hein? é Acabei de iniciar. Eu acabei de reinstalar a SCORE aqui. Ó. Vamos começar a verificação. Eu jogo qualquer jogo do universo. Qualquer jogo. Você fala para mim: Burgão, joga a dama com VPN da China num servidor australiano. Eu instalo o VPN aqui, instalo a, o jogo de, de dama que for, xadrez, usando um VPN chinês pra jogar no servidor australiano. Vai rodar. Qualquer coisa roda nesse PC, qualquer coisa. Menos COD. O COD não é pra todo mundo, amor. É. <laughs> Só pra quem não sabe jogar. No meu PC ele roda. É um livramento? Eu também acho que é um livramento. Então, Tem tanto jogo melhor pra jogar? Ó ah, Diablo Immortal, segunda temporada aí, ó. Tô arrumando aí. Tô arrumando meu código aqui. Pela 25 uhum. vez. Mas não funciona. Teu PVP. O horário tá na mesma partida que eu. Ó. ó, rapaziada. Pra vocês falarem ó, que não é. Que não é zoeira, olha isso aqui, ó. Ah não, ele tá comprando coisa, ele tá acordado. Já ia botar a transmissão aqui do chacal pra vocês verem ele dormindo, jogando jogo. Faz contexto, é verdade, faz tempo que eu não faço contexto. Tava fazendo feijão preto. Hum. A cozinha ficou toda pintada de roxo. Como isso é possível? O feijão preto é roxo? A água do feijão preto é roxo. Quando ele fica em molho, entendi uma palavra: Igreja, religião, crença ideal. Jesus Deus Papa Ideia ideal fanático religioso estou em contrapartida, Turalha. Encontrei aqui. Nem caímos juntos. Aff. Feijão. Brinks. Espero que não tenha caído no tempo. Não caiu não. Ideia. Eu acho que tu, tu, tu achou é. partido antes de mim. Crente. Ideia. Pensamento. Recorde, hein? 14 tentativas? Cê é louco? Conseguiu ganhar contexto com 14? Aham. Uhum. Eu mandei um. A genialidade tá voltando, amor, eu confio. Eu mandei um religião. Como é que é aqui que eu comecei, rapaziada? Eu mandei um igreja, tipo, do nada. Aí deu 730. Aí eu mandei. Religioso ou religião? Já deu 43. Aí mandei crença, deu 11. Falei, caralho. Aí mandei ideia, deu 5. Aí pensamento deu 1. Um. Achei. não deixou aí eu... mesmo, Burgs. Depois que veio ideia, veio... eu descrevi feijão, né? Mas foi Contexto. pelo meme. Burgs, mas não deixou aí mesmo. Contexto. Beleza. Foi o feijão que ajudou, o feijão foi decisivo. O feijão foi decisivo. Milagre. O feijão que, roxo. Pô. Letreco. Ah, letreco é muito fácil, mano. Eu nunca perdi no letreco. Não dá emoção, tá ligado? É tipo jogar Code. Aqui, ó. Pô, cinco letras. Grilo. Não é, mas já acertei o elo. É. Não tem R. Lê. pelos. Tá, não é grelos, tem pelos. Quer dizer, não é grelho Mano, que tipo de tentativa são é essas, amor? <laughs> tá querendo fechar o. cartilinha cartilha da... Da... da vagina? <risos> <risos> Velcro. Não, não é. Ostra. Pata de camelo. Brinks. Brinks. Pode ser. Ó, ah. oh, o E é, é o final. No final é é Começa com E. É. Termina com é certeza. Então é. Longe. Ixi. O G não tem. Então é. Não eu posso banir o eu shampoo, ela fica pedindo o jogo. Lombi. Então é Capu não. Vou escrever longe com, com J só para ver se há é o E ali. Não não dá para escrever. Oh, Oi. no outro lado tem um cara do Imortal. o nosso master tá mais forte <laughs> pombe ah não, mas tem L rola, que tal glote Não, não tem g. culote Hã? Que não tem g. Já tentei. longe Não é palavra. Pô, tá muito difícil esse aqui. ombro é o cebolinha falando. Não deixa. É muito fácil. O olheio. <laughs> um... Um... Lá, l -l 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 Lombo Lombe, meu saco e o é também não é ali, pô, é, não é aqui, não é aqui é onde? Deixa eu escrever lombe. acertei o ó. O L só pode ser no final, termina com L a palavra. Então é ofel. Não deixa eu escrever. Sopel. Zopel. Nobel. Não tem B. No, no novel. Ó, oh, tem N. Então é Onel. Tonel. Vonel. Tonel. Aí, tô falando, sou muito gênio. Nunca perdi, nunca vou perder. Palavra difícil, hein? Tonel. Caralho. Vai tentar casou hoje? Vai tentar agora. Luiz Passagem. É, o que eu sei, não quero, não tem nada pra fazer. Já fiz tudo.